sejam muito bem-vindos hoje à Bela Decor House. Gente, hoje nós que vamos receber vocês e vocês vão fazer um passeio aqui por essa loja linda que está se enfeitando 24 de outubro. Isso mesmo. O Plínio, aqui é 24 já, né? 24 de outubro, 24 de outubro, 1694. Entra na nossa casa pra gente deixar a casa de vocês cada vez mais linda. Isso aí, e a gente vai mostrar pra vocês, vamos fazer um tour aqui pela loja. Legal. Então vocês vão entrar conosco. Ela faz tudo dentro de uma casa, não é? Exato, exato. Desde os planejados, que a gente constrói os móveis de acordo com a necessidade, de acordo com o espaço dos clientes, seja a cozinha, seja dormitório, seja home theater, esses maravilhosos que a gente mostrou pra vocês. Desde os móveis soltos. Tudo. A gente pode largar a chave aqui e esquecer. É isso mesmo. Então, ó, vamos andando por aqui e a gente já vai se deparando com essa poltrona. A gente adora a poltrona. Incrível, né? Essa... E ela é giratória também, não é, Douglas? Ela é giratória, ela é assinada do Fabrício, é fantástica. Linda. Essa poltrona. Ela tem essas tiras em couro e a gente adora a poltrona, viu? Tem poltronas de tudo que não, gosta. E esses puffs nossa. Aqui bem na entrada. É. Douglas. Esses puffs são coringa, né? Que se adapta a qualquer decoração. Não, e a gente vai criando espaços, não é? E o que eu acho legal aqui na Bela Decor House, que eles têm tanto um mobiliário assim, mais contemporâneo, não é? Isso. Até aquele com uma pitadinha de clássico. De tudo um pouco, então, né? Olha, você pode ver. Essa mistura incrível que eu adorei. Aqui a gente vê o Capitonê. Tem também a poltrona lisa, nesse azul petróleo tá incrível, né? Essa é a poltrona Corona, ela se adapta muito bem aos espaços, e porque ela é super confortável, né? Sim. Eu já quero essa cozinha com essa ilha aqui, olha como a gente fica poderosa aqui dentro. Vamos planejar essa pra casa. Tátara, né? Essa aqui é fantástica mesmo. A gente faz... Essa cozinha ela tá com um conceito mais atual, né? Sim, com as portas, elas são todas com fecho-toque, você vê que não tem puxador nenhum. O detalhe do granito que sai da parede, que é um preto absoluto, tem aqueles móveis recuados ali, então fica bem bacana. Isso aqui vem tudo pronto daí. Entregamos completo pro nosso cliente. Ó, o aparador, aquela poltrona bacana pra gente sentar e se relaxar, na série, relaxar. Essa aqui é uma parte assim, ó, que me encantou quando eu cheguei aqui na loja, porque eu gosto muito daquela decoração legal de casas americanas. Sim, eu acho que ela lembra muito isso, não é? Exatamente esse estilo, o ripado, a iluminação LED, o mármore, tem até a lareira ecológica. Tem até a lareira. Super confortável. Não, olha que poltrona é linda. É lindíssima. Não, ela é linda. E ela não é aquela coisa assim que tu vê essas poltronas maiores, aquelas coisas assim gordas, não é? Sem graça. Ela tem um super design. E o que é isso aqui? Além de lindos, são extremamente confortáveis, né? Essa é a poltrona costela, essa é famosíssima. Gira ela pra mostrar o detalhe nas costas. Não, gente, olhem que tá explicado por que ela é costela, né? Você vê os detalhes das madeiras, então essa não, aqui... E uma peça dessas, até pra quem tem uma decoração mais clássica, de fazer a mistura, fica muito bacana. Fica muito bacana. Tá, e esse sofá aqui, bemzinho, senta aqui, Douglas, que hoje a gente não vai ter tempo de subir e mostrar tudo. Você vê que, o sofá, você senta, você se abraça nele, né? Se abraça. É fantástico. Não, e ele é bem slim nas laterais, não é? Não é uma coisa assim que parece que vai ocupar muito espaço, que vai encher. Sempre muito. Se preocupar, então, além de ser conforto, tem um design bacana. Claro, né? Não, tá lindo. Os detalhes nos pés dele também são de metal. Então você pode fazer dourado, pode fazer bronze, pode fazer... E, o revestimento couro pode ser várias cores. Claro, pode ser couro ou tecido. O cliente escolhe o acabamento. Não, show. A gente termina então a nossa matéria aqui nessa mesinha aqui, linda. Ali que na mesa. É uma mesa assim que eu acho que faz a diferença numa decoração, não é? Tanto essas mesas, centro, as laterais aqui, isso tudo você consegue montar a casa inteira aqui na Bela Decor House. Gente, são duas Bela Decor House aqui em Porto Alegre, uma na Ipiranga, número 7150. E a mais nova Bela Decor House aqui na 24 de outubro, em frente à Igreja Nossa Senhora Auxiliadora. Tem estacionamento, tem tudo pra casa da gente. Vem pra Bela Decor House, sinta em casa, toma um cafezinho com a gente, a gente planeja o espaço dessa casa que fica cada vez mais. Eu já tô em casa, vem vocês também aqui.
épocas de festas estão abertas. A temporada de festas está aberta. A temporada de festas, na verdade, elas são sempre, né, cara? Mas, especialmente primavera, é uma época que as festas começam com muito mais força. Tem os bailes de debutantes, os bailes de 15 anos, os casamentos. Nessa época o pessoal casa muito na primavera, por causa do clima também, né? Então hoje eu quero trazer um penteado bem prático, um coque eu vou fazer, que vai para todas as idades e que pode ser usado em todas as ocasiões também. Gilson, uma perguntinha. Teve uma época que as pessoas tinham largado um pouco a coisa do penteado, ele estava mais senhorio. Tá, hoje, exatamente. Todo mundo quer um penteado bacana, O penteado ele se reinventou, né, cara? Então veio assim, ó, com a moda romântica, veio aquele cabelo mais despojado, mais descontraído. Então hoje as pessoas que têm festa, dificilmente elas não fazem. É, a maioria faz até bem diferente. Aquela pessoa que só faz uma escova para ir para uma festa. É muito difícil. Se é escova, é aquele cabelo ondulado. E todas as idades, não é? Todas as idades. A gente vê meninas com 15 anos indo para baile. Exatamente, indo para baile de debutante com rabo de cavalo, com tranças, com cabelo semi-preso. Então, todos os estilos de penteado estão super em alta. Desde preparados? O corte até semi-preso. Então, para ver um show, porque o Gilson é um expert em penteados. E agora ele vai fazer esse cabelo aqui, ó, maravilhoso. Um penteado lindo, né, Gilson? Vamos lá, então. Carinho. Quem é que não quer um cabelo desses pra ir numa festa, Gilson? Ficou incrível. É um cabelo que pode ver que é um penteado muito rápido de fazer. Não, e ele dá pra qualquer idade mesmo, ele né? Dá pra qualquer idade, exatamente. Olhem o que é a perfeição desse coque, gente. Ele vai pra madrinha, ele vai pra uma convidada. Olha, até um cabelo de noiva também. Não, tá lindo? Pode ser feito assim. E isso é uma tendência muito forte que eu tava vendo nas semanas de moda. Os penteados muito descontraídos, aquela coisa não muito alinhadinha, nada muito limpinho, muito certinho, sabe? O aspecto até levemente sujinho, como a gente chama, né? Que ficam os fiozinhos à mostra, ficam levemente bagunçados. Sem falar detalhes. Fica super feminino. Fica super feminino. Ó, aqui valoriza um brinco, valoriza a maquiagem. Claro. Tá pronta, não, né? Com um coquinho desses, a gente poderia até estar com uma saia plissada, uma camiseta, exatamente, um tênis e sair no dia a dia, né? Para todas as ocasiões, né, Carmen? Isso super é super importante. E um detalhe que é muito importante também, que há uns anos atrás se usava muito o spray, aquele cabelo ficava endurecido, chegava até a ficar brilhante de tanto spray. E hoje em dia, nada disso, né? Tudo isso saiu. É aquele cabelo com um aspecto quase como tu prendeu ele em casa. E essa levantadinha aqui é fundamental, isso, não é? Isso dá harmonia no rosto, né? Gilson, dá isso aqui na minha época, tu sabe como é que se chamava? É. Pega rapaz. Ah, exatamente, pega rapaz, exatamente. Não é verdade? Bota aí a nossa modelo de pega rapaz. É isso aí, precisa fazer aquele penteado lindo para aquele evento super especial. Ou até nem tanto, não é? Mas apenas queria se sentir mais bonita, mais feminina. Vem aqui no Gilson Colares Visagismo Beleza. Marque a sua hora. Carlos Traim Filho, número 565. Com estacionamento, com manobrista, segurança. Ou então, ligue para cá com o telefone que está no GC e marque a sua hora. Direto aqui da clínica do Dr. Carlos Quinn, em cirurgia plástica, hoje nós vamos falar sobre um assunto que incomoda muitas crianças, que às vezes é motivo de bullying, e também muitos adultos, que é a orelha de abano. É um motivo para bullying, não é, doutora? É, sim, é uma coisa que chama atenção nas crianças, assim, muito mais aparente, né? O desenvolvimento das crianças ainda não, na infância. As orelhas já completaram o desenvolvimento, porque as orelhas crescem antes do rosto. Então, chama mais atenção. Uma criança já tem orelha, às vezes, praticamente do tamanho. Quando é que ela para de crescer a orelha? É. Com que idade? A orelha não para de crescer nunca. Tá? Mas assim, ela se desenvolve, uma criança assim com 5, 6, 7, 8 anos. Já tem a orelha que ela vai crescer. A orelha, ela já está no tamanho praticamente do adulto, e o rosto ainda não. Claro. Tá? Então, assim, olha, a criança às vezes tem o rostinho miudinho e aquela orelha bem saliente. A menina acaba aparecendo aqui entre os fios de cabelo e o menino fica muito evidente, né? É.
Então, assim, a menina ainda tem que usar o cabelo curtinho, fica virado só em orelha, como se diz, né? Tá? Mas, assim, a gente, nesses casos, se é uma orelhinha abano bem evidente, e já está havendo algum grau de constrangimento, a gente opera cedo. Claro. Hoje em dia, 6, 7 anos, uma criança saudável pode fazer cirurgia bem simples, ela nem nunca vai se lembrar que teve orelhinha abano. Então, assim, a gente, naquela idade pré-escolar, ou início da idade escolar, a gente já pode fazer, os resultados são ótimos, é bem simples. E o resultado é definitivo? É definitivo. É definitivo. A orelhinha abano, ela não volta. Tá. A orelha vai crescendo com o tempo, tá? Mas no lugar. Então, sempre no lugar. Sempre no lugar. Então, assim, existe a outra situação, que é aquele paciente que teve orelhinha abano, não operou quando criança, e na fase adulta, às vezes, decide. Às vezes, ó, é uma coisa que sempre me incomodou, eu não sei nem porquê, já perguntou para a mãe, por que eu não operei quando era criança? E aí, acaba fazendo como adulto. A diferença da cirurgia na criança e da cirurgia do adulto, que no adulto, a gente pode fazer com um procedimento, uma anestesia local, feito. Claro, no ambulatório. No ambulatorial se faz, a anestesia pega muito bem, a recuperação é bem tranquila, faz uma sexta-feira, volta a trabalhar na segunda, é bem uma recuperação tranquila, vai usar uma faixinha elástica nas orelhas durante 2 meses para dormir só. Então, sabe, então é muito tranquilo. É bem tranquilo, dá para fazer. E não são sempre iguais as cirurgias, tem pequenas, a gente mostra para os pacientes como é que vai fazer, cada orelha tem um jeitinho, então assim, algumas a gente tem que fazer um pouquinho mais a curvatura da orelha, outras realmente tem que tirar um pouquinho de cartilagem atrás. Mas o importante é que é simples, tranquilo de fazer, rápido e a nível ambulatorial. A cirurgia bem escondida, não é? A cirurgia fica na parte de trás, claro, a cicatriz. Então, um procedimento bem tranquilo. Assim, quem se incomoda um pouco com a orelha e nunca pensou, é um procedimento bem tranquilo. Vale a pena. E é uma coisa gratificante, assim, quando a mulher faz na fase adulta, normalmente na primeira consulta pós-operatória, ela já chega com rabo de cavalo. Nunca usar um penteado, ou às vezes tem paciente que me manda uma mensagem dentro de um casamento: doutor, estou aqui num casamento com aquele penteado que eu nunca fiz na minha vida, com o cabelo todo amarrado atrás. Isso é gratificante. Então, assim, e é um procedimento de recuperação bem tranquilo. É, e hoje os pais, assim, se tratando de crianças, eles estão muito mais atentos, não é? A esse tipo de coisa, antes não era assim, mas hoje eles estão mais atentos à questão de bullying, o que que atrapalha, o que pode gerar isso, não é? E tentam resolver o problema o mais cedo possível, porque isso pode evitar muita terapia no futuro, não é? Hoje nós falamos com o Dr. Carlos Piven, direto aqui da Clínica Piven de Cirurgia Plástica, mas semana que vem é claro que a gente volta. Mania. Gente, hoje nós vamos falar sobre oncologia. Afinal, outubro rosa, e a gente tem que estender também aos nossos bichinhos. E a Bicho Mania, como é uma clínica completa, nos trouxe hoje a oncologista, a doutora Raquel, para falar sobre o assunto. A gente esquece de falar nisso, não é, doutora? É um assunto delicado, né? Acho que ninguém... Acho que a gente não quer falar disso. Ninguém gosta de aceitar, né? Mas essa é uma realidade também para os nossos pets, né? Assim como, infelizmente, existe, né, a doença no ser humano. A gente tem uma casuística muito grande também, né, nos cães e gatos. Então, é um assunto delicado, mas que merece uma grande atenção, né? Sem dúvidas. Pois é. Onde é que é mais comum no bichinho? A gente tem uma variação muito grande, né, de tipos tumorais, né? Existem diferentes apresentações de localização anatômica, de agressividade e mesmo de tratamentos, né, e prognósticos, né? Ou seja, também não é uma sentença, né, de morte. Quando a gente... Hoje já não é mais graças uma sentença a Deus, de morte, né? Assim como a medicina humana vem evoluindo, a gente também, né, com bastante pesquisa, tratamentos inovadores, então já não dá para mais pensar assim que no momento que a gente tem um diagnóstico de câncer que não há nada a ser feito, né? Com certeza existe muito, né, muito recurso para a gente poder lançar a mão para ajudar eles, né? Pois é, então qual é que é a primeira medida que os donos de cãezinhos ou de gatinhos
devem tomar e a que eles devem ficar atentos? Assim, existem vários sinais, né, que não são específicos, né, em alguns tipos de câncer, né. Então, assim, um animal que está tendo um emagrecimento progressivo, né, às vezes mesmo se alimentando normalmente, está emagrecendo, né, de forma progressiva, ou realmente comendo menos do que habitual, mudou o seu comportamento. Porque nem sempre é visível, né? Nem sempre é visível, né? Às vezes, infelizmente, é um curso bastante silencioso. É, assim como, claro, um aumento de volume, né, em qualquer região do corpo, né? Então, assim como falamos do Outubro Rosa, na questão das mamas, das fêmeas, né, tanto caninas como felinas, né, qualquer nódulo, secreção, né, nas mamas, isso precisa ser investigado, né. Mas o mais importante, gente, é nós sabermos que um diagnóstico desses não é uma sentença de morte, uma vez que ele é visto com certeza, o tempo certo. Exatamente, né? Um diagnóstico precoce faz toda a diferença, né? Diz que é um divisor de águas. A gente descobrir, né, uma doença no início, né? Então a gente ainda consegue oferecer muitos recursos de tratamento, né? Claro. Então, uma observação mais minuciosa, um acompanhamento periódico com o médico veterinário, né? É importante para justamente conseguir verificar qualquer alteração mais precoce possível. Sabe que por isso, assim, ó, que eu trago os meus cãezinhos aqui na Bichomania e fico muito tranquila, porque cada vez que eles vêm para tomar o banho, se o pessoal vê alguma normalidade, eles já nos avisam. Eles estão sempre em acompanhamento, não é? Essa questão de estar monitorando, né, o menor sinal é fundamental. E essa nossa modelinho aqui, ó, ela é super saudável. Graças a Deus. E ela tá super bem, ela veio só pra enfrentar a nossa matéria, né? Semana que vem tem mais Bichomania. E você que ainda não conhece a Bichomania fica aberta 24 horas na Dom Pedro II, quase esquina com a Cristóvão Colombo. Tem estacionamento, tem uma equipe sempre pronta e super qualificada para nos atender. Muito obrigada, doutora. Eu que agradeço. Restaurante Monte Líbano aqui dentro da Sociedade Libanesa? Pois eu sou fã do restaurante Monte Líbano, porque ele serve a melhor comida árabe. Aos sábados e domingos tem um buffet só de comidinhas árabes e também sobremesas de dar água na boca. Durante a semana, buffet executivo. O espaço também é aberto para eventos e a gente está com toda a segurança, em contato com a natureza, dentro da Sociedade Libanesa, atrás da Unicinos, Danilo Peçanha. Esperamos vocês aqui no restaurante Monte Líbano.
nossos amigos, parceiros, para o lançamento de Primavera Verão. Gente, que essa loja tem coisas lindas, todo mundo já sabe, mas vocês não têm noção que está esse lançamento. E a gente vai dar uma voltinha por aqui para mostrar as coisas novas e maravilhosas que chegaram. Olha aqui. Isso aqui não é pura inspiração para casa. Eu quero mostrar para você esses baús aqui. Olha que coisa mais linda, gente. Se não é de se apaixonar. Olha aqui, ó. É uma peça mais linda que a outra. Olha o que são essas peças aqui, ó, nessa palhinha, pra gente usar na praia ou então para ambientar a casa com aquela cara já fresca de verão. Pois é, essa loja é muita inspiração, não é? Olhem os puffs, que luxo! E eu quero chegar aqui, ó, para mostrar para vocês um produto muito legal que a Lovit está trabalhando agora, que é este produto aqui. E eu estou com as duas pessoas que estão representando o produto aqui na Lovit, que é a Elisa e a Letícia. E a Letícia. A Letícia é farmacêutica, isso, não é, Letícia? Isso aí. Me fala um pouquinho do produto de vocês. Então, a Witch, a ideia é a gente criar experiências, né, e trazer um pouco de cor e aromas diferentes para o nosso dia, como se ele fosse uma página em branco e a gente quisesse colocar os nossos desejos, as nossas vontades, os nossos sonhos. Então, a marca é constituída por quatro produtos. Tá. Então, a gente tem um sabonete líquido iluminador, que deixa a pele macia e suave, um hidratante em spray, que é super prático para aplicar na pele, seca super rápido. Que eu já andei experimentando, eu adorei. Então, praticíssimo para levar na bolsa, principalmente na praia, agora. Uma máscara facial, que é adequada para todos os tipos de pele, e ela estimula as células a produzir mais energia, deixando, tirando aquele ar de cansaço que às vezes a gente tem. E um creme mão, que é super hidratante, super indicado para mãos ou cotovelos. Sim. E pés também. E ele tem uma textura de manteiga, mas se vocês querem aplicar, é super levinho, seca super rápido. Então, assim, a gente acha... Não, e cheirinho. A gente, todos os produtos têm o mesmo cheirinho. Gente, aqui na Lovit a gente sabe que é tudo lindo. São as coisas novas, Lia. Não, essa nova tá maravilhosa. Tá maravilhosa. Vamos mostrar que são puffs, o que, que são? São os puffs, né? Lindos. Olha que agora, lindos, gente. Época de verão, né? Tem essa pegada meio rústica, bem elegante. Então a coleção nova tá maravilhosa pra gente preparar a casa pro final do olha ano. Olha aqui! Não, e tem coisa melhor do que a gente preparar a casa pro final do ano? Não, não tem. Eu acho que isso alimenta a alma da gente, né? E a gente sabe que são energias maravilhosas entrando dentro de casa. Porque essa loja tem uma energia tão boa que tudo que a gente leva dela, parece que a gente leva um pouquinho da energia da loja, né? Eu posso dizer isso porque eu tenho muitas coisas da Lovit na minha casa e eu sou tão feliz com ela. Ah, que bom. Mas a gente vai mostrando mais por aqui. Parabéns pela coleção, Lia. Uhum. Vocês têm um super bom gosto. Eu sei que a curadoria quem faz é a Lia e a Kel, né? E as gurias são demais. Não, e tá chegando muita, muita coisa linda. Muita essa loja linda. Aqui já é referência aqui bem, em Porto Alegre. E a gente tá recebendo peças assim, ó, pra arrumar a mesa pro final do ano, pra receber na praia, pra fazer um happy hour, assim, peças que a gente pode comprar, claro, as coisas que a pessoa já tem também. E a gente também ajuda a fazer essa curadoria, né? Tipo, não, ela escolher os objetos pra casa da pessoa. A pessoa pode vir, trazer umas fotinhas, mostrar um pouco o seu ambiente, que a gente ajuda a fazer toda a montagem de ambientes. Me diz uma coisa, falando em montagem de ambientes, vocês têm também um espaço pra eventos, sim, não é? Super bacana. Uhum. E agora, final de ano, é época de eventos. Já tá aberta a agenda para quem quiser fazer. Temos algumas seu evento que não é tão grande, que dá, acho que até umas 60, isso, 80 pessoas, isso, não é? Umas 60 pessoas em média. Então, gente, quem precisa fazer um evento, uma festa de aniversário, formatura, até casamento. Fazendo que acontece tudo. De tudo, né? E a gente
gente também presta serviço para fazer em outro ambiente também, se você quiser. Com a nossa curadoria da decoração, o atendimento, a nossa equipe, né, para fazer. Você sabe aqueles eventos que a gente vê as fotos só no Pinterest? A gente vê aqui na loja. São iguais, não é, Lia? Porque tem a mesma batida. Então nós vamos continuar, então, dando uma voltinha por aqui para ver todas as novidades. Gente, essa é a Kel, que também faz parte aqui da Loft, que é curadora aqui das peças que chegam, né, Kel? E eu fico cada vez mais impressionada e encantada com o bom gosto de vocês. Obrigada. Gente, vocês não têm noção o que é essa loja, o que é o café dessa loja, o que é o brunch dessa loja, o que são os eventos da loja, não é, Kel? E a gente sabe que vocês são responsáveis por tudo isso. Bom gosto é aqui, né? A gente está fazendo bastante evento, casamentos, a gente faz bastante aniversário, fechar de bebê. Gente, vocês não têm noção como a agenda dos eventos é disputada. Então, quem quiser o seu evento, seja pro ano que vem, início do ano que vem, um evento pequeno, já tem que marcar na agenda. Já tem que marcar, principalmente fim de semana. Né? Parabéns, semana. Viu, pela obrigada. Coleção nova. Obrigada. Tá linda, como sempre. Obrigada. A Loft nos surpreende toda semana e se supera cada semana, porque as coisas estão maravilhosas. Deixa eu tentar cuidar de você, que eu deixo pra amanhã o que eu tenho pra fazer. Direto do lançamento de Primavera-Verão, aqui da Loft, eu estou com a designer de interiores, a Vitória Toledo. Vitória, me fala uma coisa, o que tu achasse? Isso aqui tá um branco cheio, né? Ah, com certeza, tá show de bola, a gente ama a Loft. E cada vez que a gente vem, é surpresa, a coleção tá fantástica, tem muita coisa bacana. Muita coisa pois bacana é, as gurias surpreendem a gente, não é? A cada semana, eu que gravo aqui toda semana, a gente sempre vê coisas novas. E a Loft tem uma batida diferente das outras lojas aqui de Porto Alegre, né? Sim, tem que vir com o tempo, né? Com o tempo aí. Cada cantinho tem algum detalhe muito agradável que a gente pode jogar super bem em todos os projetos, sabe? É muito bacana, muito bacana. E a gente tem a sensação, eu como consumidora posso dizer isso, que cada objeto que tu leva parece que ele carrega uma história. Não. Sim. É aquela coisa fria, não é? Energia, ele, né? Ele dá uma vida pra casa e eu acho que ele deixa a casa com alma. Com certeza, concordo contigo. Isso é fato, assim, como eles são todos escolhidos com muito carinho pelas gurias, né? Então a gente sente que, assim, ó, pode ser um detalhe, ele vai com uma energia muito boa pra casa do cliente. Eu concordo contigo em relação a isso. A Loft, eu costumo dizer pras gurias que eu acho que ela devia fazer parte do roteiro turístico de Porto Alegre, porque ela é uma loja muito diferenciada e a gente vê aquela entrada pequenininha e não sabe o mundo que tem aqui dentro. Eu acho que tu, como designer, deve concordar comigo, né? Sim, porque é verdade, a gente às vezes publica, né? E o pessoal fica assim um pouco escuro, mas onde é que é? É uma coisa tão bacana que a gente tem aqui em Porto, né? E sem falar que, assim, ó, além de ter esse mundo de opções, né, que a gente pode colocar no cliente, a gente tem um café super gostoso, não, pra trás. A gente pode vir, todo mundo faz espumante, sabe, todo mundo tá comendo. Tem momentos, e muito longe, isso é muito bacana, porque o que acontece? A gente pode vir com o pessoal, escolhe o detalhe, pode fazer uma reunião, sabe, que também fica super agradável, né? Então, vale a pena. Obrigada. Eu conversei então com a Vitória Toledo, que é designer de interiores. E ó, amigona aqui das gurias. Gente, eu tô aqui nessa mesa aqui de amigas da Loft, de clientes da Loft. E as meninas vão dizer o que que acharam dessa coleção de primavera-verão. Gurias, a Loft arrasa. A cada coleção é uma surpresa, né? E eu digo pra Lia, assim, ó, que o único perigo, o tempo que a gente fica com vontade de estacionar um caminhão aqui na frente, trocar e levar tudo, principalmente da praia, trocar tudo. Porque não existe loja, assim, eu acho que com coisas, assim, que tu olha, é tudo de bom gosto, não é? Tudo de bom e falem um pouquinho, você. Tudo acessível, não é, assim, a cada exorbitância. Inclusive, eu já me adquiri. Ah, é? Já está tudo lá na frente. Eu acho que a gente não pode vir uma vez só. Não. Porque são muitas coisas bonitas. Então, tu olha um lado e tem que olhar com tempo, porque são muitas coisas pequenininhas,
grandinhas, com bonitinhas, certeza. Que realmente tem coisas que tu precisa. E aqui em Porto Alegre é um lugar único. É. Todo mundo tem que conhecer, né? Com certeza. Quem não conhece tá de fora, não é? E além do atendimento que queria, né? Uma fofa, querida, amada. Eu ia dizer que nós aqui, nós quatro, nós ainda temos um carinho especial porque nós somos amigas de anos da Lia, da proprietária. Então, assim, a gente tem, além de estar tão lindo, nós temos o carinho e o atendimento. Exatamente. Lia, super obrigada. Então, ó, mais evento da Lovett e olhem as coisas lindas que tem nas prateleiras que estão tudo babado. Dos óculos da semana. Gente, olha, eu vou dizer pra vocês, eu tenho vontade de pegar assim, ó, eu pegaria toda essa mesa aqui e levaria, porque todos esses modelos são lindos, são lançamentos de uma marca muito importante que a gente ama de paixão. E aqui nós temos óculos de receituário e óculos solares, afinal, o óculos de sol, ele é um belo acessório de moda, não é? E nós vamos começar aqui com os de receituário. Olhem que eles são de lindos, coloridos e como eles são estilosos, gente. Olhem esse aqui. E assim, ó, as armações desses que nós estamos mostrando, elas variam, tá? De 380 a 430. Então tem para todos os gostos, todos os estilos, todos os formatos de rosto. Olhem esse rosa aqui, isso é incrível. Eles são coloridos, eles podem ser neutros, como os transparentes, os nudes. Esse aqui é um modelo que eu acho muito usável, porque ele combina com tudo. Olhem que lindo, gente. Mas nós temos também aquele óculos super estiloso e bem colorido pra gente incrementar a produção, né? Olhem esse aqui, que óculos incrível. Como esse modelo aqui... Tem também o super sofisticado com branco. Olhem que chique isso aqui. Então, assim, ó, é um cardápio de armações para todos os estilos, para todos os gostos, com uma marca super boa e que também tem os solares. E agora eu quero mostrar para vocês. Esse aqui é aquele óculos que vai a qualquer lugar, em qualquer dia, com qualquer roupa. Precisou de um óculos, colocou ele, ficou bem. Outro que eu amei muito foi esse aqui, que tem uma vibe um pouquinho mais retrô, com a haste mais larga, ó. Tem muitos com a haste mais larga e que também sempre cai bem com vários formatos de rosto. Olhem esse aqui, que óculos incrível. Esse aqui também é um que combina com todas as roupas. Lembrando que a fábrica dos óculos, ela tem laboratório próprio, ela trabalha com as melhores marcas, sempre com os melhores preços. E, é claro, nós queremos vocês aqui para fazer o seu óculos de receituário, para comprar o seu óculos solar, com a certeza de que está comprando um melhor preço. Também conta com a consultoria do professor Enio, que é referência quando falamos em ótica no Rio Grande do Sul. A fábrica dos óculos fica aqui, na Berlim, de encontro com a Nova York, a uma quadra da Benjamin Constant. Nós esperamos vocês aqui. Nunca esteve tão em alta desapegar. Eu estou aqui com a Laura, que é a rainha do desapego. Desapegou. Do desapegou. E a gente vai falar um pouquinho do trabalho que a Laura faz em desapego de casas e estabelecimentos comerciais. A gente fala muito em desapego de roupa, não é, Laura? Está muito em alta, mas também está em alta a gente desapegar das coisas de casa. É, a gente, nosso trabalho engloba tudo, né, Carlinhos? Desde roupas, coisas de casa, móveis.
enfim, tudo que alguém não queira, assim, fechou o ciclo, eu desapegou, a gente trabalha. Pode ser uma casa inteira, isso. Podem ser lotes, pode ser um estabelecimento comercial. O importante é que esteja em bom estado para alguém poder usar, não é, Laura? Isso mesmo. Pois é, como é que funciona o teu trabalho? Porque as pessoas imaginam, Laura, que só de tu chamar para a pessoa fazer uma avaliação, ela já sai pagando. Não é assim, né? Não, não é assim. Por exemplo, dentro de uma residência, né, cara? São várias etapas. A primeira etapa é a gente ir até o local fazer uma avaliação de tudo que tem na casa que é possível vender, tá? Tudo que é possível é tudo, desde, meu Deus, as móveis, roupa, tudo, enfeites, quadros, tudo, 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 tá? Depois, no segundo momento, o que que é, a segunda etapa é a gente organizar as coisas, botar preço em tudo e chamar os clientes para irem lá comprar, tá? Então, é esse o processo, é muito simples. E a pessoa só vai pagar na hora da venda. Isso, a gente ganha um percentual em cima do que foi vendido. Isso mesmo, né, Laura? Percentual. Laura, agora é muito comum, é uma época onde as pessoas estão arrumando suas casas na praia e tem muito desapego para fazer. E daí acabam dando para um caseiro, para a pessoa que trabalha durante o ano, e elas podem vender essas peças através do desapego, né? Isso mesmo. É possível também fazer esse trabalho na praia, né? Tá. Tem como, por exemplo, a pessoa vendeu a casa da praia e quer desocupar e deixar vazia para entregar. Em vez de sair dando, pra, seja lá quem for, a gente vai até o local e faz a venda. Faz a venda. Deixa para dar, marca um, dois dias para venda. Isso. E liquida com tudo, não é? Uhum. É isso aí, ó. Se animou? Liga agora para a Laura, pro Desapegou, faça o seu desapego, porque a agenda da Laura é muito concorrida, ainda mais final de ano, não é, Laura? Então tem que marcar, ainda mais quando tiver deslocamento também, seja pro interior do estado ou pro nosso litoral, tem que agendar o seu horário e marcar um lugarzinho na agenda dela, que ela vai pra equipe e deixa tudo prontinho. É isso aí, Laura? Desapegou, então ó, ligue agora e marque seu lugar já na agenda da Laura. Primavera chegando e a gente, ó, que tá bronzeada porque os dias estão mais coloridos, as roupas já estão mais peladas. Gente, a minha super dica é o Tropic Sun. O Tropic Sun, que é o bronze que eu faço o ano inteiro. Ele é muito fácil de fazer, muito fácil mesmo. A gente aplica em casa mesmo, com um pincelzinho, ele seca na hora. Não tem aquela cor alaranjada. É só pedir que no outro dia a gente está recebendo em casa. E o frasco de R$89, ele rende de 6 a 7 aplicações. Não transfere na roupa. E a gente fica com um bronzeado saudável.
semana, gente. Hoje no programa eu vou mostrar para vocês no quadro Quebradeira o andamento da residência que o meu escritório está realizando na Chácara das Pedras, principalmente para a área social dessa residência. E também na sequência, vocês vão continuar vendo as imagens do coquetel da revista Joy, que foi realizado na loja Viva, que é o novo patrocinador aqui do programa, para ver o lançamento aonde eu fui capa dessa revista paulistana. Então fiquem aí que hoje está cheio de novidade para vocês aí de casa. E vamos para mais um quadro Quebradeira? Hoje eu fiz um pouco diferente. Não entrei numa porta, entrei numa escada, mas o quadro é o mesmo. Então hoje eu voltei aqui nessa residência, aqui que o meu escritório está realizando aqui no bairro Chácara das Pedras, para mostrar um pouquinho do andamento do que está acontecendo aqui. Nesse espaço aqui, vocês estão lembrando aí nas imagens antigas, que era tudo fechado, tinha vários ambientes, aqui nós abrimos tudo, né? Então olha só. Aqui vai ser toda a minha cozinha, o piso que tem aqui é esse porcelanato de 1,20 por 1,20, que ele é rajado, ele é lá da Estiga Levato, e ele tem esse tom que ele puxa para esse ocre, esse marrom, e ele tem esse tom claro também. Então o que a gente fez? Todo o mobiliário aqui da cozinha, como vocês estão vendo aqui, essa parte aqui tem a parte do gaveteiro, depois aqui a gente vai ter a pia nessa parte, a lixeira que está aqui também, aqui a gente vai ter um armário, a geladeira, aqui vai ser a nossa torre quente. Todo esse tom aqui, ele conversa super bem com esse piso. Inclusive, essa parede aqui do fundo, olha só, vai ser uma parede para a gente escrever com um giz e tal, e colocar coisas do dia a dia. Então a gente conseguiu ter aqui uma cozinha super grande, bem iluminada aqui para essa parte interna. E aqui também, hoje, olha só, nós estamos abrindo aqui, que a gente já está colocando aqui a estrutura para suportar depois a coifa. Que a coifa, como vocês estão vendo nas imagens agora, é essa coifa de redonda de 35 de diâmetro, que vai ficar bem centralizada aqui nessa bancada. Aqui na frente vai ter umas banquetas para a pessoa ficar cozinhando aqui, olhando lá a parte dos fundos, a parte onde tem a piscina e o pergolado. Exatamente esse todo foi o objetivo da abertura desse ambiente todo, essa integração cozinha, jantar, a sala de estar, ali onde nós temos a lareira também, para integrar com a área externa. Aqui, esse pilar, que foi o único pilar que ficou aqui da obra, a gente teve que deixar ele, eu estou revestindo ele também, que ele vai ter uma composição super interessante depois aqui com essa bancada da pia. Tapetes que marcam. Império Persa Home Design. A Eviva acredita que sua casa precisa estar pronta para receber você, suas experiências, suas paixões. Sua casa tem que ser incrível, como você. Eviva Bertolini. E nessa outra parte aqui dessa sala toda que a gente abriu, nós temos aqui a nossa churrasqueira, que esse espaço aqui também nós vamos ter uma outra bancada de apoio, que vai servir aqui para a churrasqueira. A churrasqueira a gente revestiu com todo esse material aqui que a gente comprou, que vocês estão vendo, que é um material que ele lembra como se fosse uma madeira queimada. Ele é super bonito, super interessante. Quando ele vem, olha só, gente, ele vem
cru, como vocês estão vendo aqui, tá vendo? Ele vem exatamente dessa maneira. Depois de a gente instalar ele, a gente passa esse produto que ele fica nessa tonalidade, como se fosse uma madeira queimada, só que nesse tom marrom. Então, esse tom marrom combinou muito bem com o tom do piso agora, como vocês estão visualizando, e deixou o ambiente sofisticado, mas ao mesmo tempo deu esse ar mais rústico, que é perfeito aqui para esse espaço da churrasqueira. E esse aqui é o ambiente dos fundos da casa, o ambiente contemplativo, onde a gente reformou toda a piscina, nós fizemos uma borda ao redor dela, desse revestimento, que ele é atérmico e ele não esquenta. A gente criou toda essa parte aqui, colocamos iluminação para delimitar exatamente aonde nós temos aqui o piso. E atrás, aí nós tínhamos um quiosque ali que era todo de palha Santa Fé. Então a gente fez um projeto daquele pergolado, onde é o espaço ali da bancada com a churrasqueira externa. E para a gente conversar um pouquinho, colocar algo mais sofisticado e aconchegante, a gente usou o mesmo tom da madeira que a gente está utilizando ali, que é a grápia, e nós fizemos lá no fundo, como vocês estão vendo, e aqui nós estamos finalizando agora essa madeira ripada para deixar esse ambiente aqui mais restrito. E naquela parte lá nós fizemos toda uma estrutura aonde vai ter o chuveiro dessa residência. Então, hoje eu quis mostrar para vocês o andamento disso, dessa parte toda social aqui dessa residência, que logo eu quero mostrar para vocês ela completinha nos mínimos detalhes. Então hoje vocês vão curtir um pouquinho do programa, o que vai acontecer nesse lançamento da revista 171 ao ano, para você, ó, revelando a idade da Joy aqui em Porto Alegre. Novamente, obrigado Eviva, obrigado Joy, a revista Joy, por todo esse carinho. Confiram aí agora algumas imagens. Oi gente, hoje estamos aqui no estúdio da Luísa Pilau,
Hoje nós vamos falar sobre um elemento de decoração muito usado na arquitetura de interiores, usado por nós arquitetos. Vamos falar sobre cobogós. Gente, eu adoro gravar aqui no estúdio porque a Luísa está sempre trazendo novidades. Nós arquitetos amamos e os nossos clientes mais ainda. Vamos falar aí dos cobogós. Vamos começar falando sobre os cobogós cimentício. Vou mostrar aqui para vocês o primeiro cobogó que eu escolhi aqui do estúdio, que é um cobogó super versátil para quem gosta aí de área externa, que quer fazer uma parede verde. Vou mostrar para vocês como funciona esse cobogó. Esse cobogó é da Gauss. A Gauss sempre trazendo novidades. A gente ama. Olha só, gente. Aqui, ó, o cobogó é vendido por unidades, tá? É importante saber, porque na hora que você for fazer o seu projeto, já sabe que é por unidades. Aqui nós temos duas peças. Olha que legal. Temos esse modelo aqui. E o diferencial dessa peça, gente, é que eles vendem os complementos, que é essa prateleira. Olha que prático para fazer parede verde. Olha que legal, gente. Você encaixa, ó, e pode colocar floreira, vegetação, e fica lindo, gente. Os cobogós aí, ó, são super usados aí para divisão, para separar ambientes, para colocar em muros, pode sim fazer, porque ele é um elemento portante, ele é estruturado, tá? Ele é todo de cimentício. E aqui, ó, gente, se você percebe aqui na lateral, ó, ele já vem, ó, para fazer a fixação com um vergalhão, tá? Você pode sim colocar, fazer grandes vãos com cobogó. É só ter o cuidado aí de estruturar essas peças. Vou mostrar aqui mais alguns, ó, modelos. Todos aqui você pode usar na área externa e na área interna também. E o legal do cobogó, gente, é que a luz e a ventilação, ele passa. E além de ficar uma peça super... Além de ficar um trabalho super diferenciado. Aqui, vou mostrar pra vocês outros modelos de cobogó, falando ainda de cimentício. Esses aqui são da designer Ana Paula de Castro. Aqui, vocês viram que lá nós temos um cobogó mais slim, ó. Esse daqui é um cobogó mais estruturado, tá? Esses cobogós aqui, ó, tem vários modelos. Esse daqui é lindo, né, gente? Super diferente aí. Dá pra gente usar também em fachada, em área externa. E vou mostrar pra vocês aqui um outro, ó. Um lançamento aí da Palazzo. Olha que lindo. Esse daqui também, ele é todo estruturado, esse cobogó. O legal desse cobogó, gente, é que dá pra colocar um vidro por trás. E você tem todo esse elemento aí decorativo. Os cobogó, gente, pra quem não conhece, é um elemento de decoração muito utilizado na arquitetura, nos projetos, tá? É antigo, começou lá em Brasília, em 1950, lá com a arquitetura de Oscar, lá, Lúcio Costa. O pessoal adorava usar esses elementos vazados. Porque o bacana disso é que deixa um projeto super moderno, sofisticado e não perde a ventilação e nem a iluminação. E a gente pode usar sim em área externa e também em área interna, como parede de divisória. Nós podemos usar na parede como elemento decorativo e fica super diferenciado aí os projetos. Hoje eu tô falando somente nos cimentícios, mas nós temos aí várias opções de cobogós, tá? Tem de madeira, tem cerâmico e assim, ó, evoluiu muito, muito os cobogós. Instagram, nas nossas redes sociais.
E eu quero agradecer ao Dr. Carlos Cuivin, que faz meu Botox, ao Gilson Colares, visagista e beleza, que cuida de mim durante a semana, e também a Tropic Sun, que me deixa bronzeada o ano inteiro. Gente, para quem quiser usar o Tropic Sun, é muito tranquilo, a gente usa em casa mesmo. Ele vem com um pincel aplicador e um fluido, ele rende de 6 a 7 aplicações. Custa só R$89. Produto hipoalergênico, uma cor maravilhosa, um cheiro maravilhoso e dura até 10 dias. É só ligar, mandar uma mensagem para esse WhatsApp e fazer o seu pedido, que a Tropic Sun entrega já, bronzeada o ano inteiro. Eu espero vocês no programa da semana que vem. Até lá!